vou te mandar um presentinho. Que o que você quer? Ah, um presentinho. Tudo bem, eu vou querer a fábrica toda de fidget toys. Uma fábrica? Olha só, uma fábrica de verdade de fidget toys eu não vou poder te dar. Mas eu vou te dar vários e que você vai adorar, ok? Ah, tudo bem, tia. Eu tô esperando. Beijo, te amo. Tchau. Agora eu vou colocar todos esses pops aqui na piscina pra ver o que boia e o que não boia. Nossa, vários boia e vários não boia. Olha essa batatinha frita, que linda! E ainda minha coleção nem tá completa, falta chega mais lá dos Estados Unidos. Tomara que os fidget toys que a minha tia encomendou cheguem logo, porque eu não aguento mais ficar com esses, eu já estou enjoada. Caseiro nunca dá certo comigo. Meu, rasgou. Agora eu vou brincar com as minhas Stress Ball, né? Que não é Stress Ball de verdade, é só uma bola com bexiga. Esse abacaxi aqui que eu fiz no canal lá da Luana Mello ficou muito bom. Um dos únicos poppets que eu consegui fazer certinho. Ficou muito bonito. E esse aqui, né, que não deu muito certo. Mas mesmo assim eu gosto dele. Esse aqui também ficou muito bom. Olha só o pop dele. Tá parecendo pop de verdade, né? Ai, esses fidgets já eram pra ter chegado. Vai fazer uma semana. A campainha! Não acredito. Esse é o telefone. Eu já tenho esse. O picolé. Eu também já tenho. O bolo e o hambúrguer. Já tenho. O sino, a amongos e microfone. Já tenho todos. Será que que eu ganhe, eu já tenho? Ô, mãe! Que foi, menina? Eu quero que você fale com a fábrica de poppets pra atualizar. Eu já tô cansada de ganhar coisa repetida. Ou então vai na fábrica e compra todos os poppets novos pra mim. Agora! Ana Lucrécia, eu tenho um presentinho pra você. Presente? Aqui. Não acredito. É um poppet, mãe! É. Um poppet de fofinho, que lindo! Eu tô emocionada. Obrigada, mãe! De nada, filha. Nossa, ele é tão fofinho. Mãe, eu te amo muito. Eu vou valorizar muito esse aqui. Eu sei. Que obrigada. Bom que você gostou. Mãe, finalmente encontrei os poppets que eu mais queria. Posso levar? Pode, filhinha. Faz o seguinte, eu vou lá no outro setor e você escolhe o que você quiser, tá bom? Ai, que ótimo. Eu vou levar esse aqui primeiro. Esse. O picolé. Aqui também. Caraca. Aqui tá cheio de poppets das youtubers, mano. Olha esse aqui. Não vai dar. Mas não queria esse mesmo? É muito simples. O picolé branco. Vou saber. É muito simples. Gosto de coisa exagerada. Mãe, compra esse pra mim. Ai, Ana Lucrécia, não vem com esse negócio de compra isso pra mim agora, não. A gente não vem aqui pra isso, tá? Esse aqui é um pop tubo. Ele é muito satisfatório. Quanto é isso? É baratinho. Boa, Ana Lucrécia, isso parece mais um conduíte. Na loja de material de construção, isso é R$2. Vamos lá. Tá muito caro isso. Eu, hein? Tá louco? Mãe. Oi. Já acabei minha conta. Então vamos embora. Vamos. Tá feliz? Tô. Então tá. Precisava demais, mas ok. A gente compra outro dia. Mãe, aqui ó, pequenininho. Compra pra mim. Isso parece chaveirinho, Luana. Quanto que é isso aí? R$50. Tá doida, menina. Isso aí é R$5 no camelô. Vamos embora pra casa. Ai, quando eu tiver uma filha, ela vai ter tudo que eu não tenho. Vixe, só falta 10 pra ela. Sim! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13! Ganhando! Me dei bem, me dei bem!